dia, galera. Beleza? São exatamente 5 e 7 da manhã. Tô esperando o Saulo e o Leandro pra gente andar de bike hoje. Como vocês podem ver, o tempo tá meio nublado. Já caiu uma garoa, mas a gente vai assim mesmo. 5h30 agora, tá aqui o Saulo. Bom dia. O Leandro ali. Bom dia, tô casado. Eu pedalo pra sair daqui às 5, né? Mas já viu, por isso tem que marcar antes pro cara chegar aqui no horário que você quer. Hoje qual que vai ser o roteiro aí, Saulo? Hoje vai ser Mombuca. Então vamos Serra d'Água. Cachoeira, Serra d'Água, Mombuca. Serra d'Água, Cachoeira de Mombuca. O tempo tá nublado, já deu umas garoas, o asfalto bem molhado. Mas é isso aí. A gente quer pedalar, não tem tempo ruim não. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Então, é nóis, cachorro. Uma parada pra calibrar as bikes.
Muita chuva e a gente tá tentando decidir aqui pra onde a gente vai continuar o pedal, porque pra Mombuca provavelmente a gente não vai mais, tá chovendo demais. Então é isso, ó, depois a gente decidir, a gente vem aí com nova imagem. Olha, cachorro. Isso aí, pessoal, quem é ciclista passa esses perrengues aí, ó. Você saiu aqui, ó. 6. A gente saiu, era 5h30, né? Muito barro, gente, aí.